Ah, seguinte, bem-vindos a mais um vídeo, dessa vez mais um vídeo aqui do canal Goten. Escola, a série que vocês gostam pra caramba. Cara, tem que bater a meta de 1000 joinhas, porque eu tô pensando em acabar essa série, velho. Tem que bater a meta de 1000 joinhas nesse vídeo. Então, faz o seguinte, envia esse vídeo pra todos os seus amigos que você puder, fechou? Beleza, tamo junto. Agora, mano, eu queria fazer um pedido pra todos vocês que se inscrevam no canal, pois temos 3 vídeos ao dia, 1 às 11, 1 às 3 e 1 às 6, fechou? Então assiste todos aí, não perde nenhum, só lembrando que meu Instagram está na descrição. Me segue lá e comenta alguma coisa que eu posso fazer nessa série, tá bom? Que eu te deixo um coraçãozinho lá no Insta. Então, é nóis, me segue lá, me segue, só segue, parça. Agora sim, parça, vamos pra esse vídeo que tá muito louco. Ah! Que droga é essa? Que isso? Incrível! Na verdade, eu não sei. Mas eu sinto que tem algo dentro do meu corpo. Ei! Dragão vermelho, Red, imperador! Não sou o Red. Eu sou o Black. O quê? Ah, Black. Só o que me faltava. Só o que me faltava. Parece que eu tenho outro dragão no corpo. Por isso que meu corpo ficou totalmente sombrio. Ah, tá. Tô percebendo que o negócio agora complicou de vez. E complicou mesmo. Não. Fique tranquilo, eu sou mais forte que o Red, eu consigo te ajudar melhor. O quê? Ninguém é mais forte que o Red. Não interessa, vamos acabar com esse Son Goku. Tá bom então. Ei, Son Goku! O que aconteceu com você? Eu não sei, mas a sua voz mudou, né? Engraçado. Bom, vamos lutar. Eu não tô pronto pra perder agora não, acho melhor você vir de uma vez. Tá bom, vou te vencer. Caramba! Caramba, eu tô muito mais rápido. Então quer dizer que o dragão negro é tão bom quanto o vermelho. Toma! Beleza, ele ainda não sofreu mais forte, fica tranquilo. Para de desviar. O cara fica pedindo pra me parar de desviar. Só pode ser brincadeira, só. Toma, toma! Beleza, tranquilo. Continua muito fraco, agora ele vai levar o soco supremo. Toma! Caramba! Parece que os deuses não são tão fortes quanto os dragões. Bom, força é essa? Agora eu preciso que você saia da frente. Eu tenho que acabar com aquele tal Loki. Pode passar, mas ele vai te matar. Você não vai conseguir. Tá de brincadeira comigo? Ai, não. Caramba! Ai, dor de cabeça, dor de cabeça! Peraí, o quê? Ah, não. Uai, eu tinha me transformado no dragão negro, eu tinha certeza disso. O que aconteceu? Você voltou pro dragão vermelho. Bom, parece que esse tal dragão negro é meio que uma forma que eu desperto quando eu preciso muito lutar. Eu nem sei como eu fiz isso. Ai, ai, ai. Tá bom, presidente, tá bom. Agora eu acho que a gente precisa só vazar daqui. Esse bichão aqui não era tão forte quanto eu pensava, não, hein? Não mesmo. Acho que até eu dava conta. Bom, talvez. Agora vamos logo. A gente precisa avisar a todos que o tal Loki tá chegando. Porque se ele chegar mesmo, aí vai me complicar. Ah, beleza. Ih, esqueci que você não voa. Quer dizer, talvez voa, né? Mas só que precisa habilitar a sua asa aí, né? Bom, não tem problema. Vamos por aqui. Tá, a gente tá muito próximo de chegar ao lugar onde seu irmão vai estar. E parece que a Koneko ainda tá aqui, então. Ah, eu sofri tudo aquele, como é o nome? Genjutsu. Daquela gata pra perceber que só agora a Koneko sempre esteve aqui. Eu só tinha imaginado que ela tinha saído. Ai, ai. Beleza. Deixa eu ver se a gente tá perto. Bom, parece que a gente tá, não tá? Beleza! Beleza, cheguei. Bom, mas não tem ninguém aqui. Ei, presidente, vem logo. Ela tá aí embaixo. Tá brincando o quê? Vamos. Rápido, vou pedir pra minhas asas, espera aí. Tudo bem. Boa, vamos lá, sobe. Vem, a gente tem que ir logo. Ótimo. Agora é só a gente encontrar aquele... o seu irmão, a gente precisa avisar ele. Talvez ele seja o único que tenha poder pra vencer esse Loki, já que muita gente fala que ele é forte, né? Não sei. Então, vamos lá. Tá, tá bom.
Ah, agora me complicou. Porque eu não faço ideia de onde seu irmão tá. O rei demônio. Então, exatamente. Peraí. Eu tô sentindo uma energia diferente. Peraí, me segue, rápido. Ah, vem aqui. Ótimo, ótimo. Tá, agora eu preciso saber de que lugar é exatamente essa energia. Bom, eu acho que vem daqui, vem comigo, vem comigo. Ai, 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 beleza, é aqui perto, vem aqui. A presença minha, eu sinto daqui, você. Não tô sentindo também. Tá, então vamos lá. Ai, ai, isso é muito estranho. Geralmente eu não sinto essa presença, ainda mais no mundo dos demônios. Ai, cara. Peraí. Homem borboleta? Hum? Ah, copei. É, eu e a presidente. Olha, eu queria saber... Peraí. Ah, você é o cara que não gosta de mulheres. Tudo bem? Tudo. Ah, então, olha só. Peraí. Quantas pessoas? Sim, mas... são acho que todos anjos e demônios. Não, são só anjos. Dá pra perceber. Mas que coisa estranha. É por isso que eu tava sentindo a presença estranha, ô presidente. São todos anjos. Tem razão. E nós somos demônios, né? Então... faz todo sentido. Ah, provavelmente seu irmão... Peraí! Peraí, seu irmão é o rei demônio. E aí do lado dela dele tá a rainha? Ah, ele se deu bem, caramba! Concordo. O que você tá querendo dizer? Eu tô querendo dizer que ele se deu bem. Ela parece ser muito forte. E eu acho que eu vou querer uma luta com ela depois. Mas agora presta atenção. Eu tô sentindo algo muito estranho. E acho que vai acontecer algo ruim aqui. Mesmo só tendo anjos, que geralmente são bons, né? Mas, mesmo só tendo anjos, eu acho que pode acontecer alguma coisa. Se é realmente, sei lá, a gente recebeu alguns avisos, eu e a presidente. Uns avisos que um tal de Loki, o deus, iria chegar aqui e ia fazer coisas ruins. Muito ruins, por sinal. Exato. Loki? Que nome estranho. É, eu também pensei nisso, mas... se ele aparecer aqui, a gente tem que estar preparado. Por isso que eu tô de Balance Breaker. Beleza. Então eu vou estar preparado a qualquer momento. Se ele vier... eu também tô preparado. Não, mas parece que ele é um deus. Ou seja, ele é bem mais forte que todos nós aqui. Bom, vamos testar isso. E vamos esperar. Mas mesmo assim... eu tô sentindo a presença ruim aumentando cada vez mais. Ah, tanto faz. Vamos aguardar. Ah, o quê? Peraí. Quem é esse ser aí? Ah, peraí. É o deus, não é? Presidente... aparecendo. Tá. Calma aí. Ei, seu babaca! Ai! Ai! Bati minha cara. Ai, ai. Ah! Droga. Eu sabia que eu tinha feito droga. Eu não sei usar essa asa direito. E aí, ô seu idiota? Quem é você? Eu sou o dragão imperador branco. Ah, compreendo. Eu sou o deus Loki. Eu vim acabar com todos os demônios. Inclusive... o rei demônio. Ô, borboletão. Eu acho melhor você sair daqui, você não vai aguentar a luta contra ele, não. Tem certeza? Não, eu consigo. Eu tenho minhas dúvidas que espécie você é. Eu acho que você não é um demônio. Deixa eu puxar sua asa aqui. Não é tão difícil, não é tão fácil arrancar, não. Ei, preste atenção. Eu esqueci que você tava aí. Bom, acabarei com vocês todos de uma vez. Demônios. E os deuses dominarão tudo, inclusive esse mundo. E usarei vocês de escravos. Hã? Peraí. O quê? Ah, peraí, eu vou tentar acertar ele. O quê? Como que eu errei? Eu nunca erro. É claro que você errou. Você não é tão veloz quanto eu. Ah, é? Então toma essa aqui. O quê? Peraí. Esse cara, ele é intangível, é impossível tocar ele. Ah, não. Você acha mesmo, demônio de classe inferior, que vai conseguir me vencer? Ah, já sei o que eu vou fazer. Eu tenho um plano. Presidente, eu acho que eu vou precisar de tempo pra carregar poder. Tenta aí distrair ele. Tudo bem. Fuja, idiota. Que dor de cabeça. Eu vou acabar com ele, calma aí. Me dá poder, Red. Me dá poder. A gente vai acabar com isso agora.